Está aberta a Comissão de Constituição, Legislação e Justiça. Por haver quórum regimental, damos por aberta a presente reunião, iniciando nossos trabalhos. Consulto os senhores vereadores para a dispensa de leitura de atas das reuniões ordinária e extraordinária do dia 18, encaminhados por e-mail, aprovados, e colete-se as assinaturas. Passamos à coleta das assinaturas das redações finais dos seguintes projetos. Projeto de Decreto Legislativo 982, Projeto de Lei Complementar 1699, Projeto de Lei 7431, 7440, 7441 e 7442. Eu gostaria de pedir ao relator que fizesse a leitura do Projeto de Decreto Legislativo 984. Antes, gostaria de informar para os senhores vereadores que passei para a Procuradoria da nossa Câmara 6 projetos. Primeiro, projeto de Lei Complementar 1704, 7443, 7444, 7445 e 7446. Com a palavra, o relator. Não, sem as mencionar. Sem leitura. Perfeito. Boa tarde a todos. Projeto de Decreto Legislativo número 984, trâmite especial, ementa, concede título de cidadão blumenauense a determinada pessoa. Voto de forma favorável. Também favorável, senhor presidente. Vereador Ricardo. Favorável, presidente. Vereador Giovino. Favorável, presidente. Favorável também à comissão seguinte. Projeto de Lei 7.447. Esse projeto de lei 7.447 é de autoria do Poder Executivo. Ementa, autoriza abertura de crédito adicional especial no orçamento do Serviço Autônomo Municipal de Trânsito e Transporte de Blumenau, o SETERM. Para ser jurídico, por força do artigo 63, inciso 2º do Regimento Interno, o projeto deve ser submetido à apreciação da Comissão de Finanças para verificar, à luz dos procedimentos financeiros públicos, a regularidade da proposta. Quanto às questões jurídicas aqui, diz o relatório, o parecer, que está, de forma correta aqui com as questões formais e materiais. Desse modo, seguindo aqui o procedimento, voto de modo favorável. Também. Senhor Lazarim, vereador. Favorável também, senhor presidente. Favorável, presidente. Jovino? Também favorável, presidente. Também favorável. E a comissão é o seguinte. Projeto de lei 7.448, também do Executivo. Perfeito. Projeto de lei 7.448, autoria também do Poder Executivo, ementa, autoriza alienação de bens imóveis pertencentes ao Instituto Municipal de Seguridade Social do Servidor Público de Blumenau, o ISBLU. Para ser jurídico, procedendo ao cotejo entre o texto do projeto ora analisado e os dispositivos de lei citado ao longo do presente memorial, opina-se pela regularidade do texto da proposição. Entendendo que é uma questão administrativa aqui, em dia com a questão jurídica, voto também de forma favorável. Vereador Marcelo Lazarim, seu voto. Também favorável, senhor presidente, só a título de esclarecimento. Na realidade, se eu não me engano, esse projeto trata daquele imóvel Master que Center. O ISBLU tem. Não é no Master Center, na realidade, aqui na rua Amadeu da Luz, onde isso. Funcionava a cooperativa de crédito ali. Isso. Aquele imóvel é do ISBLU. Né? Na realidade, antigo. Foi um investimento que o Instituto fez. E, na realidade, segundo a legislação que regulamenta os institutos de previdência, eles não podem fazer esse tipo de aplicação na realidade. Então, agora, o ISBLU vai proceder aí a venda do imóvel, então nós estamos aqui dando autorização aí, se eu não me engano, para que esse trâmite ocorra. Então, só a título de esclarecimento. Favorável também, senhor presidente. Vereador Jovino Cardoso, seu voto. Favorável, presidente. Vereador Ricardo. Também favorável, presidente. Também favorável. No Califórnia? As informações procedem. Isso. Apenas aqui, presidente, no edifício California Center, na rua Amadeu da Luz. Perfeito. Onde existia antigo Bluecred, agora Maxicred.
Projeto de lei também do Executivo 7.449. Projeto de lei 7.449, autoria também do Poder Executivo dessa cidade, ementa, autoriza abertura de créditos adicionais suplementares no orçamento do Fundo Municipal de Saúde. É, para ser jurídico, por todo exposto, está correto aqui do ponto de vista jurídico, estabelece as questões formais e materiais, atende essas questões e, claro, faz aqui a previsão para que seja submetido à apreciação da Comissão de Finanças para ver até onde é cabível do ponto de vista financeiro. Desse modo, voto de forma favorável. Vereador Lanzarin, seu voto. Também favorável, senhor. Vereador Giovino. Favorável, presidente. Vereador Ricardo. Também favorável, presidente. Também favorável. E a comissão seguinte. Próximo projeto de autoria do vereador Alexandre Matias. Projeto de lei 7.438, autoria, vereador Alexandre Matias, ementa, altera e acrescenta dispositivos no artigo 1º da lei 4.493, de 20 de julho de 1995. Aqui. O quinto. O parágrafo 5º. É acerca do autismo, esse projeto. É um parágrafo 5º, a condição de autista deve ser comprovada por laudo médico apresentado pelo seu acompanhante necessário, também beneficiário dessa lei. Enfim, faz algumas previsões aqui, mas visa a questão do autismo na nossa cidade. Por todo exposto, não se vislumbra visão de legalidade orgânica ou inconstitucionalidade no âmbito do projeto. Então, até parabenizando o vereador aqui pela temática, voto de forma favorável. Vereador Marcelo. Favorável também. Vereador Giovino. Favorável. Vereador. Também favorável, presidente. Ricardo, meu também é favorável, meu voto. E a comissão seguinte, vereador Aldemar Becker apresentou o projeto de lei 7.450. Perfeito, presidente. Projeto de lei 7.450, como já lido, de autoria do vereador Aldemar Becker, ementa, denomina de rua Altamiro Romão de Oliveira, via pública localizada no bairro do Salto. Para ser jurídico, por todo exposto, está regular em seus aspectos formais e materiais e voto de forma favorável. Vereador Lanzarin, seu voto. Favorável também. Vereador Giovino. Relator, onde é que fica essa rua no bairro Salto ali? Para não dar problema, porque vereador, vamos verificar, vereador. É denominado de rua Altamiro Romão de Oliveira, via pública localizada no lado ímpar da rua Bahia, ao lado da casa 163, cadastrada sob o número 3.616, com 165 metros de extensão no bairro do Salto. Deve ser na loja da Cnone, ali na lado esquerdo, deve ser. Loja da Cnone é rua Bahia, logo no início. Deve ser aquela entradinha que tinha lá. Essa aqui? Não conheço muito, mas Vossa Excelência que pediu voto. É por isso que eu sei que todas as transversais no momento são nominadas. Pediu voto lá, vereador? Não pediu voto lá, então. Era nominada. Eu conheço essa rua. Famílias tradicionais da nossa cidade que moram lá, vereador. Ok, meu voto favorável, presidente. Favorável também, presidente. Muito bem, meu também é voto favorável. Projeto de lei Ayrton e Souza Ito. Projeto de lei complementar 1700, autoria do vereador Ayrton de Souza, o Ito, ementa, acrescenta dispositivo ao artigo 323 da lei 2047, de 25 de novembro de 74. É acerca do Código de Posturas do município de Blumenau. Aqui o inciso 5º, quando o estabelecimento produzido a comercializar produtos, onde em qualquer etapa de produção ou comercialização tenha havido condutas que configurem redução de pessoa à condição análoga à escravidão. Acho que esse projeto aqui, aquele projeto que ele veio com vício, né? É, vício sanável, e a gente fez o encaminhamento para o gabinete autor, do vereador. Ele fez emendas. E ele realizou a emenda aqui, emenda número 1 ao projeto de lei complementar 1700, inclusive, leio aqui, emenda modificativa que altera a redação do inciso 5º para os seguintes termos. Inciso 5º, quando o estabelecimento for controlado por pessoa física ou por pessoa jurídica inscrita no cadastro de empregadores que tenha submetido o trabalhador à condição análoga de escravo, apurada e tornada pública pelo Serviço de Inspeção do Trabalho exercido pela União. Então, o vereador corrigiu aqui a emenda, através da emenda corrigiu o vício formal sanável que foi apresentado. Dessa forma, eu voto de modo favorável. Vereador Lanzarin, seu voto. Favorável também. Vereador Giovino. Favorável, presidente.
Também favorável, presidente. Meu também é favorável. Quero registrar que esta reunião, os votos favoráveis foram totais do vereador Jovino, que é digno de destaque desta tarde aqui no nosso programa, nosso. Me permita ter uma observação, presidente. Quando os projetos são bons, interessantes para esta casa, eu voto favorável, sim. Vossa Excelência, inclusive, votou um contra o meu projeto aqui e disse que não ia passar e hoje é sancionado pelo prefeito. Muitas vezes. Então, muitas vezes, Vossa Excelência está equivocado. Muito bem, está encerrada a nossa reunião do CCJ nesta tarde. Obrigado, senhores. Muito obrigado.